A gente está de volta para falar sobre o avanço das doenças transmitidas pelo Edes Egipte. Especialistas dizem que o mosquito deve vir mais agressivo no verão de 2017 na região. A estação mais quente do ano começa daqui a uma semana. E é nesta época que o egipte encontra melhores condições ambientais para se multiplicar. A dona Célia confere a temperatura do corpo todos os dias e responde a um questionário. Isso há quase um mês, quando ela tomou a vacina da dengue. A dona de casa mora na Vila Toninho, em Rio Preto, bairro escolhido para os testes da vacina. Além dela, o marido, a mãe e uma cunhada já contraíram a doença. Fiquei quase 15 dias de cama sem ter coragem de levantar para nada. É muito grave, né? É uma doença que mata. A Vila Toninho foi o primeiro bairro a receber a vacina contra a dengue desenvolvida pelo Instituto Butantan de São Paulo. No total serão 1.500 pessoas. Destas, 500 estão sendo vacinadas com o placebo, que é uma vacina sem efeito. Mesmo os moradores recebendo as doses, ainda existe a preocupação. Porque está uma epidemia muito grande aqui no bairro, né? Dengue, eu já tive duas. Para! Mas a preocupação maior é com a proximidade do verão. Nesta época do ano, aumenta bastante o número de pessoas com dengue. Só para se ter uma ideia, 90% dos casos foram registrados nos seis primeiros meses deste ano. Além da dengue, outra preocupação é com o zika vírus. De janeiro a 31 de outubro, 307 rio-pretenses contraíram a doença. Destes, 55 casos foram ingestantes. Já a chikungunya foi a responsável por outros cinco casos na cidade neste ano. Assunto... Segundo este virologista, Rio Preto é marcada por altas temperaturas e chuvas repentinas, condições ideais para a proliferação do Aedes aegypti, transmissor das três doenças. Nós temos uma tendência a ter maior número de casos, seja de dengue, seja de zika ou seja de chikungunya. Então é a hora da população e das autoridades do estado, e do município, fazer um trabalho muito forte na tentando diminuir a população de mosquitos e, consequentemente, diminuir a circulação dos vírus e casos de doença. O chefe do departamento de virologia da FAMERP diz ainda que os vírus da dengue que circulam pela região são o 1, o 2 e o 4. Mas existe uma possibilidade do vírus 3 voltar. Aí o risco de epidemia é grande. Se esse vírus chegar na região sudeste, a gente tem um risco de ter uma epidemia muito grande e, principalmente, um grande número de casos graves característico desse vírus. A prefeitura de Rio Preto tem realizado uma série de arrastões para eliminar objetos que possam acumular água e, consequentemente, se tornar um criadouro do mosquito. Mas a população também deve fazer a parte dela e não deixar água parada nem jogar lixo em terrenos baldios igual ao que encontramos nesta rua no bairro Vila Toninho nem todos cuidam dos quintais o meu tem dia graças a Deus todo mundo tem que fazer a sua parte o pessoal tem que deixar as pessoas entrar em casa para ver tem gente que não está deixando